Está chegando o dia da decisão do Campeonato Quijinguense 2018. E neste domingo, dia 2 de setembro, iremos conhecer o grande campeão. Para quem é a sua torcida? Juventus ou Fênix? Você não pode perder este super jogo. É domingo no Estádio Municipal Antônio da Silva. Juventus e Fênix, a partir das 14 horas. Final do Campeonato Quijinguense 2018. Você não pode perder. Traga a sua torcida e venha viver essa nova emoção. Realização Liga Desportiva Quijinguense. Apoio Prefeitura Municipal de Quijingue, Federação Baiana de Futebol, Sudesb, Secretaria de Assistência Social, Esporte, Cultura e Lazer.